Olá, bom dia. Vamos à casa do Senhor. Então vamos comigo aqui até a igreja. Vamos fazer o trajeto juntos. Saindo do condomínio, pegando a direção da igreja. Esse é o trajeto que eu faço sempre para chegar aqui, para poder preparar a transmissão dos nossos cultos. Chegando aqui em nossa igreja. Bom dia. Bom dia. Depois que eu passo pela recepção, pego o elevador até o quarto andar. Chego aqui, já vou direto ligando os equipamentos. Bom dia. Bom dia. Tudo bom? E aí, Ismael, o que que tá fazendo agora, Edmundo? Chega de manhã, o que que tu faz aqui? Chego de manhã, tem que ir lá direto ligar os mix sem fio, que as bases ficam lá embaixo, né? Ligar todo o PA, as potências do PA, ligar a mesa, passar os microfones. Daqui a pouco tem que passar o pessoal que vai cantar. Sim. Né? Ver se tá tudo certo aqui, o equipamento aqui que a gente usa aqui, que é o Reaper para transmissão, a mesa pro ambiente, é isso aí. E esses microfones todos aqui tem que conferir um por um. Tem que conferir um por um e ver se as baterias estão boas, né? As pilhas, né? Uhum. E levar pro pessoal lá embaixo lá. Sim. E orar pra Deus que tudo dê certo, né? Com certeza. Bom dia, tudo bom, irmãozinho? Como é que tá? Bom dia. Como é que vai? Tudo bem? Bom dia. Bom dia, Lizzy. Tudo bom? Eles seguem o cordeiro por onde quer que ele vá.